I'm Gigi Bastard. Buenas noches. Acabamos de arribar de Los Angeles en más un concierto en el Plaza Hotel. Y fuimos muy bien recibidos. Espero agradar a usted. Oh.
levantar as mãos. E agora os pés, mexer os ombros e as orelhas também. Não se esqueçam dos dedos, levantar a cabeça, esticar o pescoço, raspar com a mão até descascar o osso. Toda a gente diz bibibibá. Mr. Corral, estamos a enriquecer até à morte, mesmo que vais para rapadinho sem três braços para casa. Tinha as orelhas nas costas e o papagaio no tornozelo, o candeeiro no olho e o resto estava no brelo. Trigo, queijo e nozes, pão de trigo, queijo e nozes, pão de trigo e queijo e nozes, pão de trigo e queijo e nozes. Pianissimo coro, per favor. Obrigado. Atención. Habidas lo señor José Gaudencio. Repito, lo señor José Gaudencio, que fue encontrado lo seu billete del número del contribuyente. Per favor, contactar la cabina del son. Obrigado. Agradezco la conferencia de todos vocês.
Muito especial a ti, Lorenzo, a ti, Alves, y a todos los chicos que acompañaron la nuestra vidita. Mucho, muchas gracias. Buenas noches. Oh,
Bien, paso simple. Absolutamente nenhum sentido, absolutamente qualquer significado. Resultam da descodificação de um banco de dados sobre comportamentos esquisitos. É minha convicção pessoal que pipocas é mais que pop e corn. É todo um mundo numa pipoca. Quero ver
você é, yeah. A boleia pela rua, lá vou eu ao mercado. Mal lá cheguei, vi o boss.
Teniente.